E aí, meus caros, Rodrigo aqui, bem-vindos ao Urso da Bolsa, mais um vídeo aqui. Vou falar o quê? Diferença entre imóveis e fundos imobiliários. Se você já entendeu como funciona um fundo imobiliário, você provavelmente ficou na dúvida. Tá, mas será que não vale mais a pena eu comprar um imóvel e alugar ou comprar fundos imobiliários na Bolsa de Valores? Então é isso que a gente vai falar um pouco aqui nesse vídeo. Então, se você quiser, deixa aqui nos comentários se você quer uma simulação na prática com valores reais de uma diferença do quanto que você pode ganhar com imóveis e com fundos imobiliários. Esse vídeo eu vou focar mais nas diferenças mais teóricas ali entre eles, tá? Então comenta aqui se você quer. Sem mais delongas, bora pro vídeo. Então é o seguinte, antes de a gente começar, rapidinho, deixa o seu gostei, se inscreve aqui no canal. Tenho uma playlist de fundos imobiliários, tá aqui em cima, dá uma olhada lá se você ainda não sabe o que é e depois você volta aqui. Então vamos lá, diferenças entre fundos imobiliários e imóveis. Primeira questão é a liquidez. Tanto liquidez na hora de comprar quanto na hora de vender. Então, se você quer comprar um imóvel para alugar, você vai precisar pelo menos de uns 200 mil reais, vai, para comprar um imóvel ali fora de um centro urbano, se for assim, centro de São Paulo, né, região metropolitana, 400, 500 pau, dependendo, 1 milhão aí, né, para você comprar um imóvel. Sendo que com fundo imobiliário você compra cotas desse fundo. Então essas cotas você pode comprar, tem cotas ali de 60 reais, tem cotas aí, por exemplo, 60 reais, a Vino 11, por exemplo, é um fundo imobiliário bastante interessante. Você tem cotas de 180, 200, cotas menores de 60 reais. Então com pouquíssimo dinheiro você já consegue se tornar ali cotista de um fundo que investe em imóveis reais. E também na questão da venda. Então se você tem um imóvel e precisa vender, você vai ter pouca liquidez. Por quê? Você vai ter que anunciar o imóvel, aí vai ter que receber o pessoal na sua casa, aí a tia não vai gostar do banheiro, não vai gostar da pintura do quarto, aí vem outra pessoa visitar, aí beleza, encontrou um comprador. Aí vai ter toda a burocracia, né, papelada, tudo mais, transferência, aí sim que você consegue receber o dinheiro. Então demora, tem todo um processo para você receber o dinheiro da venda de imóvel. E fundos imobiliários? Não. Como ele é negociado em bolsa de valores e a grande maioria dos fundos tem muita liquidez, ou seja, um volume grande de negociação por dia, você consegue na hora, praticamente no mesmo dia, às vezes um dia ou dois, mas a grande maioria na hora instantânea ali, você vende o seu fundo e já tem o dinheiro de volta na sua corretora. Uma outra questão é que se você quer vender o seu imóvel, você não consegue vender o banheiro. Ah não, vou tirar o banheiro aqui e vou vender o banheiro para a pessoa. Ah, vou tirar o quarto e vender o quarto. Não, você tem que vender o imóvel. Fundos imobiliários, não. Se você tem 100 cotas e essas 100 cotas hoje valem 10 mil reais, você não precisa necessariamente vender os 10 mil reais, ou seja, 100 cotas. Você pode vender 10 cotas e sair ali com 1.000 reais. Retornar 1.000 reais ali de dinheiro para sua mão. Então esse é outro ponto interessante. Outra questão é a diversificação. Então se você vai comprar um imóvel, foi o que eu falei, você vai ter que comprar 200, 300, 500 mil, você vai comprar um imóvel. Então o que vai ser? Você vai ter aquele espaço alugado ou não alugado, né? Você não consegue alugar só o banheiro ou só o quarto, você aluga o espaço. Então, se ele não está alugado, você não está ganhando nada e você está tendo gastos de manutenção ali, como se fosse um apartamento comum. Você tem os gastos ali para manter o apartamento, mesmo se você não tiver ninguém alugando o apartamento. Agora, fundo imobiliário, você vai comprar um fundo, que muito provavelmente, se for um fundo bom, né, vai ter vários imóveis e esses vários imóveis vão ter vários locatários. Por exemplo, um fundo de shopping center. O shopping vai ter lá 200, 300 locatários dos espaços físicos. Então, se 3, 5 ou 10 desses locatários pararem de pagar o aluguel, você ainda tem outros 200 pagando aluguel. Então, você tem mais diversificação e você tem menos risco, porque não é algo binário, né? Não é sim ou não. Mesmo se alguém não estiver pagando, muitos outros ainda vão estar alugando aquele imóvel e você tem a diversificação aí ao seu favor. Mais uma diferença aí a favor dos fundos imobiliários. Questão de imposto de renda. Então, o imposto de renda, se você aluga um imóvel para uma pessoa, segue uma tabela progressiva que eu vou deixar na tela agora. Pausou? Dá uma olhada. Exatamente essa tabela que você está vendo. Você paga esse imposto aí quando você tem um imóvel e aluga para uma pessoa. Agora, fundos imobiliários, você não paga imposto de renda, não existe recolhimento de imposto de renda nos dividendos, né? Que é o aluguel que você recebe ali por ter as cotas, pelo menos até o momento. Porque existe sim um rumor de que o nosso queridíssimo Paulo Guedes vai começar a taxar os dividendos dos fundos imobiliários, mas até o dia desse vídeo, não existe imposto de renda. Então, todo mês, quando você receber o seu aluguelzinho, né, os seus dividendos, os seus fundos imobiliários, não existe taxação nenhuma, e isso é um ponto super favorável em relação a imóvel físico. A única incidência de imposto de renda que vai ter nos fundos imobiliários é se você vender a sua cota com lucro. Então, por exemplo, você comprou uma cota de um fundo imobiliário a 100 reais, ela se valorizou para 120 e você vendeu.
você teve um lucro de 20 reais nesse movimento. Vai incidir 20% de imposto de renda no lucro. Então, 20% em cima de 20 reais que foi o lucro que você teve. Essas foram algumas diferenças. Eu posso até trazer algumas outras diferenças que existem, sim. E foi o que eu falei. Eu posso fazer uma simulação prática também do quanto que você ganharia com fundos imobiliários, né, com os dividendos, e o quanto que você ganharia com alguns imóveis de 200, 500 mil reais. Então, comenta aqui embaixo se você quer que eu traga esse tipo de vídeo. Se inscreve no canal, deixa o seu gostei para me dar aquela força, não custa nada, né? Rapidinho você faz isso. Qualquer dúvida, @rodcassioli, eu trago conteúdo diferente lá no Instagram. Tamo junto, até o próximo vídeo e tchau, é isso.